Bom dia, esquadrão! Vamos chegando! Vai que todo mundo colocando aí, desde a hashtag 107, hashtag 107. Que maravilha, gente! It's my life! Bom dia, Carla! Bom dia, Patrícia! Bom dia, Renato Castilho! Bom dia, Raquel! Bom dia, Cris! Bom dia, Andressa! Tanta gente bacana! Bom dia, Fabiola Bentiel! É hoje! Cris Ubner! Todo mundo chegando aí hoje, Rai Jairo. A energia tá lá em cima, hein? Bom dia, Andréia. Todo mundo, hashtag 107, pegando aviãozinho e mandando pras pessoas. Vamos lá. Hashtag 107, hein? Neuza Krause, bom dia, Ana Maria. Bom dia, Rosane. Monique Karen tá aqui também, que bacana. Bom dia. Tanta gente boa aqui, é hoje, hein? Enza, bom dia, Enza. Vamos pegando esse aviãozinho aí, mandando para um monte de gente que tá online agora. Hoje o tema tá muito especial. It's my life now or never. Bom dia, Júnior de Estas. Bom dia, Raquel Turial. Vamos mandando bom dia, hashtag 107, hashtag 107, hein? É hoje. Josi Amaro Luz, Leila, tá aqui também com a gente. Tanta gente bacana. No dia, Calimã. Evandro Calimã, tá aqui também com a gente. It's my life. Vamos lá então, vencedores. Bem-vindos ao Esquadrão, aula número 31. Como sempre eu faço questão de lembrar, o Esquadrão X é o grupo dos vencedores que farão de 2020 o melhor ano de transformação de suas vidas. O meu objetivo nesse dia é assumir um compromisso com você, é ensinar você ao vivo em uma aula gratuita as ferramentas que eu tenho aplicado em minha vida, que tem me permitido crescer, expandir cada vez mais em todos os pilares da minha vida. Meu coração neste momento está transbordando de alegria. Alegria por vocês estarem aqui comigo, alegria por vocês viverem essa campanha e esse grande movimento. Eu acordo todos os dias, antigamente eu acordava e pedia. Hoje eu acordo e agradeço, porque a gratidão é assim, leva essa. Quanto mais você agradece, mais a graça desce. Quanto mais você agradece, mais a graça desce. Então, quanto mais você vai agradecendo, mais você vai transbordando de alegria. E quando você transborda, você alcança inúmeras pessoas, você alcança cada vez mais pessoas conectadas com o mesmo propósito que você. Às vezes, o que nós precisamos na vida é mudar o nosso cenário. Às vezes, é a gente conectar com o nosso propósito, com o nosso legado, com o motivo de nós estarmos vivos. Nós não viemos ao mundo para dar uma voltinha. Nós não viemos ao mundo para fazer média. Nós não viemos ao mundo para agradar alguém. Nós não viemos ao mundo para ficar em cima do muro. Nós viemos ao mundo para transbordar luz, transbordar felicidade, transbordar alegria e fazer da nossa história inspiração para milhares de pessoas. Vamos colocando aí hashtag 107. Hoje é o desafio da hashtag 107, onde eu vou sortear para vocês uma matrícula do MAP, do treinamento MAP, e sortear uma matrícula de pós-graduação integral. Essa pós-graduação você pode fazer, você pode indicar alguém ou você pode vender. Então é um grande presente mesmo que eu quero dar em retribuição ao trabalho que vocês fazem, à energia que vocês emanam todos os dias aqui comigo, e eu estou realmente muito feliz mesmo. Esse final de semana, como vocês sabem, fiquei para Minas Gerais, cheguei ontem, tirei o dia para descansar, fiquei o dia todo descansando, respondendo as mensagens de vocês. E a gente volta com tudo agora, com tudo aqui para o Esquadrão X, para o movimento de todos os próximos eventos que está acontecendo em prol desse objetivo grandioso. Hashtag 107 está bombando, vamos com tudo, vocês são incríveis, vocês são realmente o Esquadrão X.
Esquadrão, pessoas blindadas, blindadas de problemas, e X de multiplicação. E as pessoas perguntam por que tanto 7. É porque 7 é o número da perfeição, mas não tem um motivo específico para isso. É porque eu gosto do número 7 mesmo. Então vamos lá então, vencedores. Hoje o tema da aula é um tema muito especial. Na verdade, tivemos já uma aula falando sobre isso, sobre casamentos emocionais, né? Como você divorciar emocionalmente de algumas pessoas, de alguma empresa, de algum projeto que vem limitando você. E primeiro conhecimento que a gente precisa ter às vezes chama gratidão velada e gratidão com lealdade. Né? As pessoas que são, às vezes estão presas a uma emoção, a um casamento emocional, elas estão dentro desse parâmetro da gratidão velada e da gratidão com lealdade. A gratidão velada é quando você passa o tempo inteiro conectado com a ideia que você tem que retornar para alguém aquilo. Ah, eu tenho que fazer aquilo para a pessoa porque ela me ajudou quando eu mais precisei. Já aconteceu com você quando você fala assim, olha, eu tenho que fazer isso para o fulano, eu tenho que estar com o fulano ou com a fulana porque quando eu mais precisei ele estava comigo. Quando já começa com a palavra tem, já começa sendo um desafio, porque nós não temos nada, nós escolhemos na vida o que nós queremos fazer. Então isso é gratidão velada. A gratidão velada, às vezes você não está satisfeito em uma empresa, às vezes você não está satisfeito em um relacionamento, às vezes você não está satisfeito em um projeto, só que você passa o tempo inteiro com essa gratidão velada. É quando que você fica ali o tempo inteiro preso a algo. Estou dando um bônus para vocês antes de entrar no conteúdo específico da aula hoje. Essa gratidão velada faz com que as pessoas arrastem cada vez mais algumas circunstâncias, algumas situações que não estão confortáveis mais. Elas não conseguem sair de um projeto, não conseguem sair de um casamento, não conseguem sair da habilidade, da liberdade da família também, que às vezes a gente precisa ter, porque ela está dentro da gratidão velada. A gratidão com lealdade, ela é totalmente diferente. A gratidão com lealdade é quando você é grato a alguém, você tem uma gratidão com alguma pessoa, mas isso não significa que você precisa estar perto dela o tempo inteiro. A melhor forma de ser grato a alguém, leva essa, é você ser leal, sim, primeiro ser leal, e depois você honrar essa pessoa. A melhor forma de honrar alguém é você crescer, é você expandir, é você se posicionar. Hoje nós, que eu também atuo como professor, a maior realização que a gente tem como professor é quando a gente percebe que um aluno da gente está crescendo. A gente percebe que alguém que você contribuiu, ele transbordou. E a melhor forma de alguém ser grato a nós não é devolver para a gente o que nós fizemos para ela. É ela fazer isso para mais pessoas. Leve essa reflexão para a sua vida. Se você realmente é grato a alguém, se você realmente é grato a alguém que te ajudou muito, você precisa emanar isso e transbordar para mais pessoas e não ficar na gratidão velada. Anote aí, gratidão velada cria dependência, gratidão com lealdade cria liberdade. Que tipo de gratidão você tem vivido na sua vida? Quando você começa a viver a gratidão com lealdade, você começa a transbordar, começa a expandir ainda mais e alcança cada vez mais pessoas. Vamos com tudo, aperte os cintos que o show vai começar. É hoje, hein? É hoje. Eu tenho certeza que hoje é um dia muito especial e muito feliz mesmo por estar aqui com vocês. Estou muito feliz. Como vocês sabem, serão 150 aulas. Nós estamos apenas na aula 31. Serão divididos em 5 blocos o Esquadrão X. Né? A cada mês eu chamo de bloco. E a cada mês tem um propósito maior. O primeiro mês, né, que nós estamos vivendo aqui, o primeiro mês, que vai dia 20, fará 30 dias que nós estamos nesse desafio, é um momento que a gente está trabalhando muito de dentro para fora. Nós estamos acessando algumas situações dentro da gente, dentro do que nós precisamos aprender. A porta da transformação se abre pelo lado de dentro. A porta da transformação se abre pelo lado de dentro. Então, esse momento de estar aqui com vocês, transbordando, acessando internamente algumas circunstâncias, alguns sentimentos, ele está preparando vocês para a expansão. Então, o primeiro bloco, o primeiro 30 dias, eu vou trabalhar muito essa questão do auto de dentro, né? Autodesenvolvimento, autopercepção, autoconhecimento, casamentos emocionais como o tema de hoje. E depois eu vou trabalhar com todos vocês a expansão, como você expandir
em um projeto, que não existe estabilidade. Ou você está crescendo ou você está caindo. Quando você percebe essa expansão, você começa a se conectar cada vez mais com a capacidade, a crença da capacidade que você precisa desenvolver. Crença é tudo aquilo que você acredita. Quando você passa a acreditar ainda mais em você, você está desenvolvendo a crença da capacidade. A crença da capacidade faz com que você transborde e com que você cresça cada vez mais. E é exatamente isso que vocês vão aprender na prática no próximo bloco. Desafio 107, eu conto com vocês, hein? Que maravilha. Então vamos lá. Já dei bom dia a todos vocês, já fiz aqui uma introdução, falei da gratidão velada, da gratidão com lealdade e o quanto que isso tem feito mal a algumas pessoas, a gratidão velada. E aí vem um desafio ainda maior. Quando você tem a gratidão velada, você está inconscientemente casado emocionalmente com alguém. O casamento emocional, ele vem dessa consciência que você tem de estar presa a alguém, de dever algo a alguém. Aí você, é como se você jogasse num time, um time maravilhoso, mas é um time regional, ele é o time da sua cidade. Aí um time nacional te chama para jogar e você fala assim, ah, não vou jogar não, porque eu não posso abandonar aqui meu time. Que crença é essa de abandonar, hein? Que ideia é essa de abandonar? Não é abandonar, você está expandindo, você está crescendo cada vez mais. E quando você cresce, não é que você está abandonando o que você viveu, você está se conectando com a verdade que você tem, com a necessidade de expansão que você tem cada vez mais. Isso é muito bom e é isso que a gente vai viver aqui. Vamos lá, divórcio emocional. Leva essa. Toda relação vem de uma crença que precisa. Toda relação vem de uma crença que precisa. E essa crença faz com que você case emocionalmente com alguém. Casamentos emocionais é quando você está em um relacionamento, seja ele pessoal, conjugal ou profissional, nesses três pilares, que você acha que você precisa. Vou explicar para vocês agora. Você precisa cuidar, que você precisa amar e que você precisa ajudar. Essas três reflexões é o que a gente mais precisa se libertar. Que você precisa cuidar, que você precisa amar e que você precisa ajudar. Você já teve um relacionamento na sua vida, seja ele pessoal, com um amigo seu, conjugal, com um parceiro, uma parceira, ou com alguém da sua família até também, sua mãe, seu pai, seu sobrinho, sua filha, seu primo, ou na empresa, um projeto que você teve, que você tinha aquele sentimento assim, olha, eu preciso cuidar disso, eu preciso cuidar dessa pessoa, eu preciso amar essa pessoa, eu preciso ajudar essa pessoa. Você já teve esse casamento emocional com alguém? Em que você se via preso, que é como se você se afastasse daquela pessoa, aquilo não iria dar certo, aquela pessoa não iria prosperar, a sua família não iria prosperar, a sua família precisa de você. Coloca aqui para mim, escreve eu, quem já teve um relacionamento assim, que você tinha ou experimentava um sentimento que você precisava? Quando você entende sobre isso, quando você começa a compreender que os relacionamentos, na grande maioria das vezes, vem dessa necessidade, você começa a conectar cada vez mais com os casamentos emocionais que você tem. Vamos lá, Raquel, Josiane, Alessandra, uau, Gabriela, Neuza, olha que bacana, gente, todos nós em algum momento tivemos isso. Essa necessidade de achar que a gente tem que cuidar de alguém, essa necessidade que você precisa amar alguém e que você precisa ajudar alguém. E também vocês tiveram isso? Então, isso é o primeiro indício de casamento emocional. O casamento emocional faz com que você crie uma dependência de alguém, faz com que você se veja em algum momento acorrentado em uma corrente invisível com alguém. E essa corrente invisível prende você a nada, mas você está preso àquela circunstância, àquela situação. Que você precisa cuidar, que você precisa amar e que você precisa ajudar. E isso não é só com pessoas. Isso é com empresas, com projetos. Independente dos pilares da vida.
Quando você começa a conectar nesse sentimento que você precisa, você começa a se ver preso em alguém. Só um minutinho, gente. E quando você se vê preso a alguém, você já está vivendo um casamento emocional. Lucas, eu falei errado e você não me corrigiu. Eu coloquei divórcio emocional. Na verdade, é o casamento emocional, você precisa do divórcio emocional. E você falou certo, sim, Patrícia, está certo. Quando você coloca o casamento emocional, aqui você vai aprender a divorciar emocionalmente disso. Quando você aprende a se divorciar emocionalmente. Então, o divórcio emocional, ele é a consequência do casamento emocional. É isso que nós vamos aprender aqui. Bem-vindos a essa aula. Então, toda relação vem de uma crença. A grande maioria desses relacionamentos vem dessa crença que você precisa, que você depende. E aí que vem a primeira voadora de hoje. Não é a pessoa que está dependente de você. Não é a empresa que está dependente de você. Não é o projeto que está dependente de você. É você que está dependente disso. Leva essa. É você que está dependente disso. Você que tem uma dependência emocional dessa circunstância. Você que tem uma dependência emocional dessa conjuntura. Você que tem uma dependência emocional desse relacionamento. Então, os casamentos emocionais, os divórcios emocionais que a gente vai aprender aqui hoje, que você vai aprender 7 passos para divorciar emocionalmente. Quando você começa a conectar e desfazer essa necessidade, você não precisa de amar, você não precisa de cuidar, você não precisa ajudar. Você tem a oportunidade de escolher apoiar alguém. Então, o divórcio emocional, o casamento emocional, ele é uma grande libertação. Uma grande libertação para nossas vidas. Porque você desfaz de uma dependência, não é a pessoa que tem dependência de você. É você que tem dependência dessa pessoa. E essa dependência internamente que você tem faz com que você atraia cada vez mais você atraia pessoas que você acha que é dependente de você, mas você não é dependente delas. Elas não são dependentes de você, é você que é dependente delas. Que reflexão você traz sobre isso, hein? Quantas vezes você acha que você se tornou babá da sua família, se tornou babá da empresa, do projeto, dos seus primos, dos seus sobrinhos, de todas aquelas situações complexas que você tem, o que você teve, em que você achava que alguém era dependente de você e na verdade é você que é dependente daquilo. As mães, os pais super protetores criam filhos dependentes. Mas não são filhos que foram dependentes, são os pais que são dependentes daqueles filhos. É a mãe que não consegue ficar um dia sem ver o filho. É o pai que não consegue ficar um dia sem ver o filho. E aí começa a achar, meus filhos não vivem sem mim. Não é seus filhos que não vivem sem você. É você que não vive sem seus filhos. Aquela empresa não funciona sem eu. Sem eu naquela empresa nada funciona. Sem mim naquela empresa nada prospera. Sem mim naquele projeto ninguém faz nada. Não são as pessoas que são dependentes de você. É você que é dependente disso. Então, casamento emocional é um compromisso emocional que você cria com alguém. Olha a voadora, hein? É um compromisso emocional que você cria com alguém. E aí você passa a ficar desconfortável, você passa a ficar cansado, você passa a ficar depressivo, ansioso ou ansiosa, carregando um fardo nas costas que não é seu, a partir de um casamento emocional. É isso que nós vamos aprender aqui, os divórcios emocionais, das conjunturas emocionais que você precisa se libertar. Então, gente, olha que bacana, anote aí, ó. Substitua o preciso pelo mereço. Você precisa de um relacionamento ou você merece um relacionamento? Você precisa de um emprego ou você merece um emprego? Cheguei a arrepiar agora. Essa é forte. Substitua o preciso pelo mereço. Você precisa de um relacionamento ou você merece? Você precisa de um emprego ou você merece? Você precisa de um salário de 50 mil ou você merece? Quando você começa a substituir o precisar pelo merecer, você já está divorciando emocionalmente. Você já está divorciando emocionalmente daquela circunstância, daquelas pessoas, daquele objetivo que você está o tempo todo dependente daquilo.
Nós não precisamos, nós merecemos, vencedores. Vencedores do Esquadrão X, aula 31, com o tema casamento emocional. Nós não precisamos de nada, nós merecemos. O que que você merece, hein? O que que você merece? Você olha para essa circunstância que você arrastou até hoje. Você olha para esse relacionamento, para esse emprego, para esse cargo, para esse projeto. Para a empresa que você trabalha, que você não cabe mais aí. Para o relacionamento que às vezes não é produtivo. Para alguém que só te procura quando precisa. Você merece ou você precisa disso? Você merece. Quando você começa alguma circunstância movido pela crença do precisar, já começou ali um casamento emocional. Já começou ali um casamento emocional. E quando você tem algum casamento emocional com alguém, com um projeto ou com uma ideia, a primeira coisa que você precisa é divorciar disso. Olha o que Cris falou aqui, brilhante. Eu mereço uma vida em abundância. Você merece uma vida em abundância. Você merece sentar-se à mesa. Você merece saborear o banquete. Você não merece sobreviver de migalhas. E essa migalha, às vezes, é uma migalha de atenção. Às vezes é uma migalha de um relacionamento. Às vezes é uma migalha de um amor que você vive implorando. E esse amor pode estar no seu primo, na sua filha, na sua sogra, na sua mãe, no seu pai. Substitua o precisar pelo merecer. Olhe para a sua conta bancária. O saldo na sua conta bancária é o saldo que você merece? O saldo da sua conta bancária é o saldo que você merece? O marido e a esposa, o namorado e a namorada que está do seu lado, é essa situação que você merece? O emprego que você tem na sua vida é o emprego que você merece? É para isso que eu acordo todos os dias de manhã. Para estar aqui, energizado, conectado. Quando você está conectado sim com a mudança que você quer para a sua vida. Eu sou o seu mentor, eu estou aqui para te apoiar. O saldo da conta aí eu choro. Porque a gente não merece. Não merece. Qual é o saldo que você quer? Quando você é gostoso, gente, quando você abre o aplicativo do banco ou você vai lá no caixa eletrônico, você vai tirar um extrato. Dá vontade até fazer um print e mandar errado para alguém, assim, sabe? Você fica muito feliz. Eu já vivi isso no passado e hoje eu vivo uma nova realidade. Porque quando eu comecei a acreditar, chegou um determinado dia na minha vida, vencedores, que eu precisei de 10 reais e eu não tinha. Eu falei, eu não mereço isso. Eu nunca mais na vida vou passar por dificuldades financeiras. Chegou um determinado momento que eu estava no emprego, que eu não estava feliz. Eu falei, eu não mereço isso. Eu nunca mais na vida passarei por isso. Relacionamento é a mesma coisa. Se você acha que você merece essa vida que você leva, tá tudo bem, é a sua escolha. Se você acha que você merece isso aí, tá ótimo. Mas e quando você olha também para a sua realidade e percebe que você tá bem? Uau, eu tô bem, tô maravilhoso. E quando você acha que você merece mais, hein? Escreve pra mim aí, eu mereço mais. Quem quer crescer? Só pra eu saber. Eu, Lucas, mereço mais. Quem merece mais do que já tem? Quem merece mais? Só pra eu saber. Eu mereço mais. E vamos para o desafio 107. Eu nem estou olhando para os números, porque eu estou focado na energia aqui da aula, tá? Vai me norteando aí, gente. Que maravilha. Então, o primeiro passo é você substituir o preciso pelo merecer. Você já começa a se libertar de urucubacas. Você já começa a se... Eu mereço mais, eu mereço mais. Olha que bacana, gente. Eu também mereço mais. Todo mundo divorciando, hein? Quem está divorciando emocionalmente, só de você escrever, você já está divorciando emocionalmente dessa vida que nós levamos em algum momento. O melhor passo para você divorciar emocionalmente de alguém é hoje, que a energia está alta aqui, hein? Eu já vi que já chegou sem, quase deu um grito aqui agora. É hoje, estou emocionado. Então, quando você acredita que você merece e não precisa, você já está se libertando de uma vida mequetrefe. De uma vida mais ou menos. Você está se libertando de migalhas. Você está se libertando de ficar lendo cardápio. Você passa a saborear o banquete. Então, leva essa agora que eu vou passar para vocês. Crença é aquilo que você acredita. Aquilo que você acredita vem de uma história que você comprou. Vem de uma história que você comprou. Por que você comprou uma história? Em algum momento contaram para você uma história sobre você ou sobre alguém, sobre... E aí você compra aquilo. Em algum momento alguém chegou para você reclamando que sofreu muito na vida, você adotou essa pessoa. Você adotou essa pessoa para sua vida.
E aí você se torna babá, né? Você se torna babá desse monte de gente. Fala ali, gente, olha que caneca linda que eu ganhei, ó. Vou fazer depois lá um stories agradecendo. Chegou aqui em casa. Que linda essa caneca. O céu é o alvo. Depois eu vou fazer um agradecimento lá. Então aquela história que você comprou, que te ensinaram a acreditar, a história que você comprou faz com que você viva casamentos emocionais. Deixa eu até fazer um print que chegou a 100 aqui. Isso. Casamentos emocionais. Então, quando você faz um casamento emocional, anota aí os três pilares que faz com que você tenha casamentos emocionais. Três pilares que faz com que você tenha casamentos emocionais. Primeiro, autoridade emocional. Tem pessoas que exercem sobre você, sobre nós, sobre todos nós, e essa é uma autoridade emocional. Adotou e se ferrou, né, Enzo? Eu também já adotei um monte de situações que depois eu tive que devolver. Devolver. Não dá vontade de devolver? Falar assim, eu não quero mais isso? Devolver pro mar? A gente, às vezes, precisa conectar com isso. Então, alguém que exerce uma autoridade emocional, aí que vem a voadora. Geralmente, quem exerce autoridade emocional com você, não é somente quem grita com você. Não é somente quem faz mal a você. Não é somente quem está te magoando, te maltratando. Pessoas que exercem autoridade emocional sobre você, geralmente tem uma cara de triste, tem uma cara de coitado, uma cara de sofrido. E aí você vai adotando aquelas pessoas para sua vida. Aí você fala, eu preciso ajudar fulano, eu preciso fazer alguma coisa para fulana, porque ela passou por tantas coisas, ela sofreu por isso. Ah, fulano é assim porque a vida dele foi difícil. Esses são os primeiros passos. São os primeiros passos para você identificar pessoas que exercem autoridade emocional. O vilão nem sempre é o que bate. O vilão nem sempre é o que faz mal a você. O vilão nem sempre é o que fala alto. O vilão, às vezes, chega, ou a vilã, às vezes que chega de mansinho. Chega de mansinho na sua vida e vai ocupando espaço. E vai ocupando espaço grandioso na sua vida. Então, essas pessoas exercem autoridade emocional. Todo relacionamento, seja ele pessoal, conjugal ou profissional, que você se vê na dificuldade de romper, é porque essa pessoa exerce autoridade sobre você. Essa autoridade emocional que alguém exerce sobre você está impedindo você de viver melhores resultados na vida. E aí, depois que vem essa autoridade emocional, ficou claro para vocês? Aquela pessoa que mesmo parece bonzinho, que parece um coitado, um sofrido, uma coitada, mas no fundo ela está exercendo autoridade emocional? E quando a gente vai conectando cada vez mais, que fazer uma grande conexão para a sua vida. Que maravilha, gente, que maravilha. Jesus falou que é um culto, Jesus está falando, né? Pode se associar a um culto, pode se associar a uma aula, isso é maravilhoso. Aí vem a dependência emocional. E o que é dependência emocional? Você lembra que eu comecei a aula aqui falando para vocês? Não é a pessoa que é dependente de você, é você que é dependente da pessoa. Então as pessoas exercem, para você entender, ó, autoridade emocional cria dependência emocional, dependência emocional cria vínculo emocional. Vou repetir, autoridade emocional cria dependência emocional e dependência emocional cria um vínculo emocional. Com quem você já viveu um vínculo emocional, hein? E quando eu falo quem, não precisa ser pessoas, ser empresas. Não precisa ser somente pessoas físicas. Às vezes é uma empresa, é um projeto. Eu fiquei muito feliz ontem, muito feliz que uma pessoa do esquadrão falou que ela rompeu um casamento emocional com uma marca depois que ela aprendeu aqui no esquadrão. Que ela queria desfazer daquela empresa, mas ela falava assim, essa empresa me ajudou muito. Essa empresa, eu tive grandes resultados com ela. Então essa pessoa, às vezes, rompeu esse casamento emocional porque ela rompeu, na verdade, um vínculo emocional. Então, para quem está anotando, ó, autoridade emocional, dependência emocional, cria vínculo emocional. Gente, esse conteúdo é incrível. Esse conteúdo vai tocar profundamente seu coração. Porque todos nós, em algum momento da nossa vida, nos vimos com vínculo emocional. E aí, autoridade emocional, dependência emocional, vínculo emocional pode estar associado à comida, pode estar associado a drogas, pode estar associado ao casamento, pode estar associado à sua família, pode estar associado ao seu emprego, seu projeto e tudo. E esses vínculos emocionais estão afundando você em algum momento.
Esses vínculos emocionais estão conectando você com pessoas que às vezes não estão na mesma página que você. E quando você se conecta cada vez mais com esse projeto de querer a precisar de alguém e não substituir pelo merecer, você está vivendo vínculos emocionais. Você está fundando, você está se conectando cada vez mais com pessoas que são dependentes de você, que você acha que é dependente de você, mas não são dependentes de você. É você que é dependente delas. Esse conteúdo, casamentos emocionais, para mim é um dos conteúdos mais libertadores que existe. Compartilha mesmo, chama mais gente para cá, porque é um conteúdo que mudou a minha vida. Que mudou a minha vida. Eu só passei a ter melhores resultados na minha vida, eu só passei a prosperar. Quando eu comecei a prosperar cada vez mais, comecei a expandir as minhas empresas, nos meus projetos, com tudo que eu estava vivendo dentro da minha realidade, depois que eu fiz divórcio emocional. Quando você rompe um vínculo emocional com um projeto. Por exemplo, tem pessoas que são no cargo, tem 10 anos. Ela tem 10 anos de carteira assinada. Isso pode ser um casamento emocional também. Tem 20 anos de emprego. Isso pode ser um casamento emocional. Você não trabalha mais nessa empresa. Você está casado com essa empresa. E quando você está divorciando emocionalmente, isso se encaixa em todos os pilares da sua vida. Você está se libertando para assumir a sua verdadeira autoridade emocional com você mesmo. Você se tornar protagonista da sua vida. Você se tornar próspero, abundante e assumir o protagonismo da sua própria história. Ninguém vive protagonismo casado emocionalmente com alguém, com um projeto, com um pilar, com uma cidade. Ah, eu não consigo sair dessa cidade, não. Eu nasci nessa cidade. Você é casado emocionalmente com essa cidade? Eu não consigo mudar dessa casa. Essa casa aqui eu sou apaixonado nela. Isso é casamento emocional também. Eu não consigo deixar a droga, tá casado emocionalmente. E os três pilares que prendem você, que associam você a essa circunstância, são os pilares da autoridade emocional, dependência emocional e vínculo emocional. Vamos cortar o vínculo emocional com isso. Eu vou ensinar vocês hoje nessa aula. Você que chegou agora, fique aqui. Porque até o final dessa aula, eu vou ajudar você a cortar vínculos emocionais. Fazer sair de vez dessa dependência emocional. Porque você está próspero. Você só precisa se libertar cada vez mais dessa dependência emocional que faz com que você viva um casamento emocional com alguém, com um projeto, com uma empresa. E é maravilhoso se libertar disso. Vamos divorciar emocionalmente de situações que nos prendem, que nos limitam, que nos fazem viver amarrado a algo. Dependência emocional é a crença de precisar de. Você não precisa de nada, você merece. E aquilo que você acredita que você merece, você atrai para sua vida. Você tem a vida que você merece ter. Você tem a vida que você escolheu ter. Cada um tem a vida que merece. Cada um tem a realidade que merece. Cada um vive uma realidade. Chegamos a 107. Que maravilha. Vamos lá. Vamos voltar ao 107 de novo. Batida a meta, gente. Que maravilha. Chegamos a 107. Voltou, mas já chegamos a 107. Que maravilha. Que felicidade. Que felicidade. Vai ter o sorteio. Vai ter o sorteio hoje. Que bênção de Deus. Que maravilha. Vamos chegar. Chegamos. Já, a meta está batida. Mas vamos voltar de novo para fazer print. Quando chegar a 107 de novo, faça um print aí, tá, gente? Que eu quero postar foto lá no meu perfil para vocês comentarem e para vocês ganharem os dois prêmios. Vai ser sorteado. Que maravilha, gente. Bateu 107 aí. Eu tô emocionado. Emocionado. Que maravilha mesmo. Muito feliz por tudo. Muito feliz mesmo. Na hora que chegar a 107 de novo, alguém faça um print aí, tá bom? Mas já bateu a meta. Que felicidade. Até beber uma água aqui, pelo amor de Deus. O que você merece não é o que você precisa, né? Coração bateu mais forte. Como o Galvão Bueno fala, né? Como é que o Galvão Bueno fala um negócio lá muito bacana quando faz um gol. Vamos lá então. O que te aprisiona? O que te aprisiona? Às vezes você está acorrentado em uma corrente invisível que te prende a nada. Você está acorrentado a uma corrente invisível que te prende... Quando chegar a 107, faça um print aí, gente. Chegou. Aê! Faça um print. Aê, gente! Me marquem aí, vamos para os stories. Meta batida, é hoje! Que felicidade. Faça mais prints aí.
Que maravilha. Gratidão, gente. Não é pelo número, é pela conquista. Não é por ter 107 pessoas aqui, é por saber que nós somos capazes de tudo. Tudo que nós quisermos, nós somos capazes. O Lucas que está falando aqui com vocês é um Lucas assim como vocês. Eu não sou melhor do que vocês em momento algum. Eu sou apenas um ser humano também que acredita, que levanta todos os dias cedo, conectado com a certeza que é possível sim. Que é possível sim. Espero que vocês tenham feito o print, que eu acabei não conseguindo fazer aqui. Depois vocês me mandam. Então, o que te aprisiona, gente? O que te aprisiona? Aquilo que você está vivendo, um casamento emocional, é uma prisão que você criou. Essa conquista é nossa, Patrícia, exatamente. Eu estou muito emocionado. Essa conquista é nossa, porque é uma coisa que eu ensino muito aos meus mentorados, é comemorar toda a conquista. Eu levanto todos os dias de manhã conectado com a certeza que eu venho aqui para inspirar vocês. Mas eu sei porque quanto mais pessoas estiverem aqui, mais pessoas serão tocadas, mais pessoas poderão ser impactadas. Vocês são capazes de tudo. Vocês têm capacidade que vocês nem imaginam. Criem essa crença neste momento. Aquilo que você quer, você consegue. Às vezes é o tempo certo, às vezes não é no dia que você pensa, às vezes não é na hora que você imagina, mas tudo é possível, tudo é possível. Você é capaz de chegar onde você quiser. Quando eu olho para a realidade da minha vida, quando eu olho para as vitórias que eu estou vivendo na minha vida, desencadeia dentro de mim uma crença ainda maior, que eu posso ser quem eu quiser ser, eu posso fazer o que eu quiser fazer, mas a gente precisa pagar o preço. Querem as nossas medalhas, mas não querem as nossas cicatrizes. Então é isso que a gente precisa viver cada vez mais. E voltando então ao conteúdo, que é para isso que vocês estão aqui. Que aula, hein? Que aula, gente. Que aula memorável. A aula 31 entrou para a história, meta batida. Depois eu vou pegar o print com vocês, vou postar lá no meu feed. E aí no feed vocês vão marcar as pessoas que vou sortear. Né? Vou sortear, vou colocar lá o dia do sorteio. Vou sortear. O sorteio vai ser dia 20. Dia 19, não, dia 20 é aula especial, na sexta-feira, dia 21, se eu não me engano, que vai dar, eu vou sortear para vocês a Bolsa Integral do MAP e a Bolsa Integral da Pós-Graduação, dia 21 de agosto vai ser o sorteio, tá bom? Porque de quinta-feira é aula especial, não é uma aula completa. Vamos lá então, gente, seguindo, olha que a aula tá na metade ainda, né, que maravilha. Você precisa, às vezes, é acordar e encontrar com você mesmo. Gente, quando você já se percebeu em algum momento, que você já se perdeu na vida? MAP 21 no dia 21, exatamente. Dia 21, tem tantas... Será que é coincidência isso, gente? Não é coincidência. Nada é coincidência. Tem um ser superior governando tudo. Tem um ser superior governando tudo. Eu agradeço todos os dias a Deus por ter me enviado ao mundo, por ter me escolhido para ser inspiração para vocês. O único papel que eu tenho diferente de vocês aqui é que eu estou do lado de cá inspirando. Mas quem faz o esquadrão são vocês. Quem faz o esquadrão são vocês. Eu sou apenas o porta-voz aqui. Já aconteceu algum momento na sua vida, voltando para o conteúdo, vai mandando depois os prints para mim, vou marcando no Instagram depois, hein? Nós vamos comemorar esse negócio, gente. Pena que a gente não pode fazer um churrasco. Eu estou muito feliz. Você precisa encontrar você mesmo, voltando para o conteúdo, gente. Você precisa acordar e encontrar com você mesmo. Chegou um determinado momento da minha vida que eu estava vivendo a vida dos outros. Que eu estava querendo agradar o outro. Que eu estava querendo conectar com a história do outro. E aí eu precisei encontrar comigo mesmo. Acorde, você precisa encontrar com você mesmo. Você precisa encontrar com você mesmo. Às vezes, algumas mães, alguns pais, alguns filhos, né? Todos nós temos esse papel em algum momento, ele se perde. Eu tenho uma mentorada minha, que ela tem um filho de 5 anos, e ela chorou demasiadamente durante a mentoria, ela teve uma crise de choro, que eu fiquei até preocupado. Porque ela percebeu que depois que ela teve a filhinha dela, ela se perdeu, ela assumiu o papel de mãe e esqueceu a mulher que ela é. Existem pais que assumem o papel dos filhos e esquecem o seu papel verdadeiro, o seu papel de homem ou mulher. Existem filhos que assumem as histórias do pai ou da mãe que esquecem de ver a sua verdadeira história. Então você precisa acordar e viver a sua história. Quem é você? O que que você faz? Com quem você vive um casamento emocional? Com o que você vive um casamento emocional? Com o que você vive? É maravilhoso isso.
No MAP, treinamento MAP, vai acontecer dia 25 de setembro. Dia 21 vai ser o sorteio. Quem será o ganhador, a ganhadora, hein? Quem será? E vai ter um sorteio de uma pós-graduação no sorteio de um MAP aqui pra vocês, sexta-feira. Sortear ao vivo aqui pra vocês. No esquadrão de sexta-feira vai ser o sorteio, tá bom? E aí, gente, quando você acorda pra viver com você mesmo, o projeto de ser você mesmo, de estar com você mesmo, você acorda pra viver o protagonismo da sua vida. E é isso que nós vamos aprender cada vez mais aqui. Porque eu falei que essa aula era uma revisão, né? A síndrome da rã fervida. A síndrome da rã fervida é a história que se você colocar um sapo ou uma rã em uma panela com água gelada, ela fica toda feliz. Se você colocar uma panela com água gelada e colocar uma rã ali dentro, um sapo, se você ligar o fogo, ela morre cozida, mas não sai de lá. Se você jogar um sapo em uma água fervida, ele pula de uma vez. Mas se você colocar, não vai fazer isso em casa não, pelo amor de Deus, hein, gente. Mas se você colocar numa panela e ligar o fogo, e o fogo esquentando aos poucos, ele morre cozido, ele não sai dali. Talvez você está morrendo cozido, talvez você já está morrendo aos poucos, mas você não sai do espaço que você estava, você não sai do ambiente que você vive, você não sai do emprego, de um cargo, de um relacionamento que está fazendo mal a você. E quando você se conecta com o seu propósito de viver a sua verdadeira história, a sua verdadeira trajetória, você precisa lembrar sempre dessa síndrome da rã fervida. Olha que bacana essa reflexão. Ela morre fervida sem entender o que está acontecendo. Morre fervida, morre cozida, sem perceber o que está acontecendo. Às vezes a depressão que você experimenta, a ansiedade que você experimenta, a tristeza que você experimenta, é pelo cenário que você vive, é pelas pessoas com as quais você convive. Você precisa acordar para a vida e escrever a sua verdadeira história. É a síndrome da rã fervida. São pessoas que estão sendo cozidas vivas, mas não estão percebendo. Não estão percebendo. E é isso que a gente precisa acordar para a vida às vezes. A gente precisa acordar para a história que você precisa sair às vezes de um espaço. Estava falando com a minha amiga Patrícia, maravilhosa, que está aqui com a gente, uma grande propulsora aqui do Esquadrão também, junto com o Patrick. Ela falando das decisões que ela tomou na vida dela de viver a sua própria história. Eu achei isso lindo. São pessoas que largaram tudo porque não estavam felizes. O que mais precisa acontecer para você acordar? O que mais precisa acontecer para você sair dessa panela? Essa panela que essa água está cozinhando e você está ali dentro. E você está sendo fervido, está sendo cozido e você não percebe. Gente, nós estamos no meio de uma pandemia. Nós estamos no meio de tantas adversidades. Eu também já fui essa rã, Neuza. Eu também já fui essa rã. E eu falo para vocês emocionado porque eu ficava doente também. Eu vivia no posto de saúde tomando soro, não sabia por quê. Era um estresse, uma ansiedade que eu tinha, um negócio horrível, uma preocupação. Volta e meia, eu gripava toda semana, eu estava gripado. O meu corpo gripado, direto, espirrando, era uma loucura. Porque eu era infeliz. Quando eu saí dessa panela que eu estava sendo cozido vivo, eu me tornei uma pessoa com muito mais saúde, com muito mais prosperidade. Você precisa sair dessa panela. Você precisa sair desse casamento emocional. Você precisa divorciar emocionalmente. E acordar cada vez mais para a vida. Criar um novo eu, uma nova história. Criar um divórcio emocional dos casamentos emocionais que você vive. Leva essa voadora. Solte a corrente invisível que te prende a lugar nenhum. Anota essa. Solte a corrente invisível que te prende a lugar nenhum. Solte a corrente invisível que te prende a lugar nenhum. Como pular dessa panela... Lucimar, é criar um plano de ação para isso. Continua aqui no esquadrão que eu vou te ensinar. Eu vou te ensinar a sair dessa panela. Tomar consciência que você vai sair já é o primeiro passo. Consciência. Talvez você não consiga pular dessa panela hoje. Talvez você não consiga pular dessa panela amanhã, o mês que vem. Mas se você continuar no esquadrão até o dia 20 de dezembro, que é a nossa data final do esquadrão aqui, quem sabe ele continua, hein? E quem sabe ele continua. Eu tenho certeza que nós vamos sair ainda mais dessa panela. Porque essa panela, você sai de uma, às vezes você está em outra. Às vezes você divorcia emocionalmente de alguém, mas você casa emocionalmente com outro. Talvez você está casado com seu pai, com a sua mãe, com seu irmão, com seu primo, com seu filho. A sua emoção está presa. Você é uma pessoa feliz, você já está vivendo muito bem. Você tem muitas conquistas na vida, mas você está presa a alguém. A pessoa está muito melhor que você. A empresa está muito melhor que você.
E você tá preso a isso. Preso a um salário, preso a migalhas, preso ao que cai da mesa. Se você tem uma corrente invisível que te prende a lugar nenhum, continue no esquadrão. Anote essa frase: solte a corrente invisível que te prende a lugar nenhum. Você não está preso, é você que criou isso. Quando você divorcia emocionalmente, quando você divorcia de situações que te fazem mal, você passa a viver uma vida com muito mais saúde e com muito mais felicidade. Impossível fugir da verdade. Liberte a sua mente. Abrace a sua criança interna. Você está com a criança interna carente dentro de você, vivendo casamentos emocionais. As pessoas que agora um monte de situação, mas a pessoa não fala, porque está com um casamento emocional. Tem alguém exercendo uma pressão emocional sobre alguém. Não julgue alguém, vencedor e vencedora, que vive uma situação e não reclama. Mas se fosse muito ruim, a pessoa reclamava. Fulano fez mal àquela mulher, ela continua com ele ainda. O casamento que aquela mulher tem é um casamento emocional. Existe alguém exercendo autoridade emocional sobre isso? Existe alguém exercendo autoridade emocional? Então, quando você se divorcia dos casamentos emocionais, quando você se divorcia daquelas circunstâncias todas, até a sua postura é diferente. Você se posiciona cada vez mais. Anotem aí. Abrace a sua criança interna, liberte a pessoa que tem dentro de você, pratique divórcio emocional. Os nossos filhos têm muitas mães casadas emocionalmente com os filhos. Divorcie emocionalmente, seu filho já cresceu, quer ter liberdade, quer ser feliz. Talvez você é uma rã presa, cozida, viva, você está morrendo e você não percebe. Talvez você é uma goiabeira com um monte de pé de chuchu nas suas costas e você está arrastando isso por todas as vidas. Deus permite a gente perceber para a gente mudar. Talvez essa mudança que você precisa na sua vida, esse desafio que você está enfrentando, é Deus pavimentando o caminho para você mudar, só que a gente não acorda. A gente não acorda, está sofrendo, está na merda, mas está quentinho. Tá na merda, mas tá quentinho. Quanto tá quentinho, fica. Eu tô falando isso pra vocês, não é porque eu sou perfeito, não. Também vivi muito isso. Eu sempre fui uma pessoa muito dedicada na minha vida, sempre estudei bastante, sempre quis ser uma pessoa próspera, mas eu vivia muitos casamentos emocionais. E é isso que a gente precisa viver. É você vir aqui todos os dias de manhã. 150 aulas. Pra quem não sabe, eu falei isso já pra vocês aqui. Um dia de manhã eu acordei e falei assim: o esquadrão vai ser somente 3 vezes por semana. Vou colocar um esquadrão 1 vez por semana. Veio uma voz no meu coração e me disse: faça todos os dias. Faça todos os dias. E eu estou todos os dias aqui fazendo um esquadrão pra vocês. Até o dia 20 de dezembro de 2020. Nós vamos mudar de vida. Nós vamos fazer de 2020 o melhor ano. Fazer 2020 o melhor ano de nossas vidas. Pai, pega uma água pra mim aqui, pai. Meu pai tá aqui hoje. Pega uma água pra mim, por favor. Eu já bebi água toda hoje. Não é todo dia que a gente bate 107, não, tá? Faça uma reflexão diária. O que te impede de ser protagonista? Vencedor e vencedora do esquadrão. O que te impede de ser protagonista? O que te impede de ser protagonista? E é isso. Quando você começa a perceber, você já está ficando empoderado, empoderada. Você já é uma mulher que posiciona mais, já é um homem que se posiciona mais. Você é um homem que tem que ter mais postura, você é uma mulher que tem mais postura. Você é um adolescente que começa a ter mais clareza da sua vida. Quando eu vim aqui com esse propósito de trazer o esquadrão para vocês, é porque eu sabia que vocês estarão aqui. Quando a gente começa a tomar a voadora no problema, a voadora sempre é no problema e não na gente mesmo. A gente começa a se libertar e se tornar protagonista. Leva essa última voadora para a gente passar os 7 passos para você viver realmente um divórcio emocional. Leva essa última voadora. Tá sentado? Tá sentado ou tá sentado? Que agora vai. Você é ponte ou você é escada? Você é ponte ou você é escada? Toma essa. Bebe uma água enquanto você reflete. Quando você se conecta com a forma que você funciona, você está conectado com a realidade que você cria na sua vida. Ô Lília, pra você é um culto porque é maravilhoso. É gostoso isso. As pessoas falaram assim pra mim outro dia: Lucas, por que você não vira pastor? Eu falei: porque se eu fosse pastor, você não estaria aqui.
Então assim, não tem nada de errado, cada um vai cumprindo. E é maravilhoso trazer todos os dias aqui essa mensagem pra vocês. Quando você entende que você é protagonista, que você não quer ser mais escada e você vai ser uma ponte apenas, você está divorciando emocionalmente das pessoas. Você é ponte ou você é escada? Escreve aí pra mim. Você é ponte ou você é escada? Eu já fui escada pra um monte de gente, hein? Eu já fui escada pra um monte de gente. Um monte de gente. Um monte de gente mesmo. Hoje não, eu não sou escada pra ninguém. Hoje eu sou ponte. Ponte conecta. Conecta as pessoas uma com as outras. Vocês são ponte. Vocês trouxeram 107 ou 108, não sei, pessoas pra cá. Vocês fizeram isso. Porque vocês são pontes, mas vocês não são escada. Não deixe que ninguém use você de escada. Não deixe que ninguém faça de você uma escada. Mães, pais aqui presentes, não deixe que seus filhos façam você de escada. Filhos, sobrinhos, não deixe que ninguém faça você de escada. Chega de ser escada das pessoas. Quando você é ponte, você ajuda as pessoas a chegarem aonde elas querem chegar. Então, ó, se tem um amigo seu, um parente seu, alguém da sua empresa que quer chegar do outro lado, pode ser ponte para ele. Você conecta as pessoas de um lado para o outro. Agora, escada não seja escada de ninguém. Exatamente, Gabriela, eu também já fui escada muitas vezes. Carmen está aprendendo a ser ponte. Seja ponte, Carmen. Seja ponte, se posicione como ponte. A gente conecta de um lado para o outro. Escada não sou de ninguém. Então, já fui escada, hoje me tornei ponte com o seu apoio. Que bom, Daniela, fico muito feliz para isso. Esse é o meu propósito, ser ponte para as pessoas também, para que mais pessoas sejam pontes. Então vamos então agora aos 7 passos para você divorciar emocionalmente. 7 passos para você divorciar emocionalmente das pessoas. Vamos lá. Posso postar as voadoras? Pode postar tudo, gente. Pode postar eu, pode postar. Eu não deixo gravado porque senão ficaria muita zona de conforto. As pessoas acordarem meio-dia e ficar vendo o esquadrão, né? Então, desconforto, às vezes, já sai de ter que acordar cedo. Então, assim, eu gosto de ser leal com você que acorda cedo. Não seria confortável você acordar cedo, que as outras pessoas não. Então, o esquadrão não fica gravado. Acabou aqui, eu apago, tá? Então, mas agora vocês podem gravar, pode citar essas frases todas, pode me marcar. Como diz Patrícia, vocês devem fazer isso. Primeiro passo para você divorciar emocionalmente de alguém. Divórcios emocionais. Comece a reconhecer que está em dependência ou com dependência. Comece a reconhecer que você está com dependência dessa pessoa. Lembra que eu falei no início da aula que não é a pessoa que é dependente de você, é você que é dependente dela? Você que criou essa alucinação? Você que tá pagando mico? Essa pessoa, não, se você morrer, ela vai continuar do mesmo jeito. Se você morrer, amanhã continua todo mundo mesmo. Vai chorar 3 dias, 3 meses talvez, sei lá quantos dias vai chorar, mas vai continuar. E aí você que vai viver de fato, né, essa libertação emocional. Não é ninguém que é dependente de você, é você que é dependente. Falei isso com uma mentorada minha. Ah, meus filhos não vivem sem mim. Se você morrer, eles vão viver sim. Então, para com isso. Comece a reconhecer o que está com dependência. É o primeiro passo. Segundo passo. Não tenha medo da incerteza. Não tenha medo da incerteza. A incerteza sempre vai existir. Ah, mas será como que vai ser? A gente nunca tem certeza de nada. A única certeza que a gente tem na vida é que a gente vai morrer. A única certeza que nós temos na vida é que a gente vai morrer um dia. Né? E eu tenho também que Deus existe. Então não tenha medo da incerteza. A incerteza faz parte. Né? A dúvida é o princípio da pureza. E é inútil ter certeza. Tem uma música dos Engenheiros do Havaí que eu amo, que fala exatamente isso. Infinita Highway é minha música preferida. Então não tenha medo da incerteza. Seguindo. Passo número 3. Centre-se mais em você. Coloque o foco em você. Centre-se mais em você. Então você precisa centrar em você e não no outro. Para você ser protagonista, primeiro cuide de você. Lembra que eu contei para você da mulher que não podia fazer o cabelo porque tinha que fazer um almoço pro marido? Falei, aí não sabe fazer não? Ela falou, não, então pede o iFood. Ela mora aqui em Vitória, pede o iFood para ele, vai cuidar do seu cabelo, menino. A gente precisa trazer mais foco pra gente, trazer mais foco pra nossa realidade. Então é o passo número 3. Quarto passo. Essa é boa, hein? Seja capaz de dizer não ao outro e a você mesmo.
Seja capaz de dizer não ao outro e a você mesmo. Quem não aprende a dizer não, passa o tempo inteiro sendo bonzinho. E bonzinho não ganha nada na vida. Seja capaz de dizer não ao outro e a você mesmo. Seguindo. Passo número 5. Não vive o passado. Não viva o passado. Quem vive de passado é museu, pelo amor de Deus. Lembrar do passado sofrido é sofrer duas vezes. Lembrar do passado sofrido é sofrer duas vezes. Viva o presente. Planeje o futuro. Tá quente. Gente, eu sou fã da Patrícia. A Patrícia, ela põe fogo no parquinho, literalmente. Ela chega aqui no esquadrão, eu adoro gente assim, que maravilha. Como disse minha mãe acabou de falar aí, ó, vamos ser livres. Então não viva o passado, é o passo número 5 aqui. Passo número 3, passo número 6. O passo número 6, eu adoro esse passo número 6. Maravilhoso, maravilhoso. Questione as suas regras. Questione suas regras. Quais são as suas regras? Você não aceita isso. Não aceita mesmo. O que mais que você não vai aceitar na vida? Primeira coisa que eu gostaria que vocês vivessem a partir de hoje. Trocar o preciso pelo mereço. Tá? Então, você precisa trocar o preciso pelo merecer. Você merece essa conta bancária? Você merece esse casamento? Você merece essa urucubaca? Você merece esse emprego, esse cargo? Com certeza você não merece. Tá? Então, quando você conecta com isso, você está realmente transbordando posicionamento para a sua vida e sendo a pessoa ainda mais próspera, ainda mais conectada com você mesmo. Então questione suas regras. Quais são suas regras? Quais regras você tem? Sétimo e o último passo. Essa você poderia colocar na geladeira, assim, ó, na parede. Assuma a responsabilidade de ser livre. Assuma a responsabilidade de ser livre. Ser livre é bom demais. Ser livre é maravilhoso. Liberdade é ter que fazer nada. Liberdade é ter que fazer nada. Você é livre. O que que você merece na sua vida? Troque o preciso para o eu mereço. Eu mereço. Eu mereço estar aqui todos os dias com essa turma linda. Sempre cacetada as pessoas hoje. Eu mereço ser próspero. Eu mereço ser um grande treinador. Eu mereço ser um pai maravilhoso, um marido maravilhoso, um filho maravilhoso. Eu mereço ser um empresário de sucesso. O que que você merece? Comece a ampliar ainda mais a sua crença do merecimento. O que que você... Eu mereço um apartamento novo, eu mereço um carrão. Saia do inho. Tem gente que tem esse negócio da síndrome do inho. O meu carrinho, minhas continhas. Vou lá em casa com o meu agentinho, com o quiabinho, com o franguinho. Para com isso, gente. Síndrome do ão. Carrão, mansão, churrascão, sabe? É tudo ão. Negócio de inho, não. É tudo ão agora. Vamos viver um ão, uma abundância. Sabe? A prosperidade em nossas vidas. E aí quando você se conecta com o ão, você começa a ser uma pessoa mais próspera. O que que você quer do ão a partir de agora? Escreve aí. Eu quero abundância. É isso que é maravilhoso. Vamos lá então, gente. Vou separar agora para vocês fazerem um print. O inho é escassez, exatamente. É escassez. Saia do inho e vão para o ão. Vou bloquear os comentários para você fazer o print agora. Vamos lá. Faça um print. Vocês já fizeram lá, né? Vamos lá. Aê! Se bem que vocês já fizeram também na hora que bateu lá a meta. Gente, eu só tenho que agradecer a vocês. É um dia que entrou pra história, pra minha vida. Quem diria que um dia eu estaria aqui com 100 e cacetadas pessoas. Estou muito feliz por viver com vocês esse momento. Esse momento não é meu. Esse momento é nosso. O esquadrão não é meu. O esquadrão é nosso. São vocês quem fazem o esquadrão. Eu sou apenas o porta-voz aqui, o que traz a reflexão. A mudança acontece dentro da sua mente. A mudança acontece dentro da sua mente. E é isso que nós vamos viver cada vez mais aqui no esquadrão. Mas eu preciso dizer para vocês uma coisa, hein? O show tá só começando. O show tá só começando. O melhor está por vir. Um grande abraço a todos vocês. O céu é o alvo, eu sempre falo isso. Continuem aqui amanhã. Daqui a pouco eu vou soltar o tema da aula de amanhã para vocês. Sexta-feira, dia 21 de agosto, vai ser o sorteio. Eu vou postar depois ali a foto, um print, que vocês, alguém já me mandou aqui no WhatsApp, eu vi que chegou um monte. Mandem para mim o que vocês mandaram, que eu vi que eu fiquei mais bonitinho, né? Para eu postar lá. Bonitinho não, mas bonitão, pelo amor de Deus.
Então a gente vai. O que eu fiquei mais bonitão pra eu postar lá no meu feed. E aí vocês têm que marcar mais pessoas, tá? Porque eu sorteio, eu vou usar aquele aplicativo que sorteia lá. Quanto mais comentário, maior será a sua chance de ganhar. Jamais diga que Deus te abençoe, diga que Deus continue te abençoando. Porque abençoado você já foi desde o dia que você nasceu. Vamos com tudo.